Rio 40 Graus é um filme brasileiro lançado em 1955. Com o roteiro e direção do cineasta Nelson Pereira dos Santos. Em novembro de 2015, o filme entrou na lista feita pela Associação Brasileira de Críticos de Cinema, a Abracine, como um dos 100 melhores filmes brasileiros de todos os tempos. Foi listado por Jane Os Santos, do Cinema em Cena, como clássicos nacionais. O filme é considerado a obra inspiradora do cinema novo, movimento estético e cultural que pretendia mostrar a realidade brasileira. O filme foi censurado pelos militares, que o consideraram uma grande mentira, segundo o censor e chefe de polícia da época. A média da temperatura do Rio de Janeiro nunca passou dos 39 graus. O tema do filme é o samba, a voz do morro de Zé Ketty, e também atuou como ator do filme, interpretando o personagem Neguinho. Quando finalmente, depois de vencer várias dificuldades, o filme Rio 40 Graus foi lançado. Primeiro longa-metragem do cineasta Nelson Pereira dos Santos e uma das obras mais importantes do cinema nacional. O filme tem trilha sonora de Radamés e Zé Ketty e a fotografia de Hélio Silva e a participação especial de Jesse Valadão como ator e também diretor assistente. Numa época em que as grandes companhias cinematográficas perseguiam o modelo hollywoodiano, o filme inaugura uma nova linguagem que influenciaria inúmeros cineastas e inspiraria, anos depois, movimentos como o cinema novo, e seria saudado pela crítica brasileira e receberia vários prêmios. Sem interesse dos grandes produtores para o projeto, Nelson Pereira dos Santos organizou uma cooperativa e vendeu cotas para produzir o filme, o que lhe valeu uma repreensão do Partido Comunista Brasileiro, o PCB, ao qual ele era filiado. Os negativos para produzir o filme vieram contrabandeados para o Brasil e a câmera filmadora foi emprestada por Humberto Mauro, diretor do Instituto Nacional do Cinema Educativo, o INCE. Concluído em 1955 com um baixíssimo orçamento, Rio 40 Graus seria saudado pela crítica brasileira e receberia vários prêmios em setembro daquele ano. Porém, teve a exibição proibida em todo o território nacional pelo chefe do Departamento Federal de Segurança Pública, o DFSP, o Coronel Geraldo de Menezes Cortes. Várias foram as justificativas para a censura. A primeira era que se tratava de um filme realizado por elementos comunistas, financiados por Moscou. Depois, segundo afirmou o coronel em entrevista coletiva, o filme só apresentava os aspectos negativos do Rio de Janeiro, que também servia aos interesses políticos dos comunistas. Por fim, o filme mentia sobre a temperatura da cidade. Segundo ele, a temperatura no Rio de Janeiro nunca chegara aos 40 graus.
A liberação do filme só veio no governo do Juscelino Kubitschek, graças a uma campanha de artistas e intelectuais de todo o país. O enredo do filme é sobre as desventuras de quatro meninos negros do Rio de Janeiro num domingo de muito calor. Moradores do morro de Cabuçu, eles vendem amendoim nos pontos turísticos da cidade. Maracanã, Quinta da Boa Vista, Pão de Açúcar, Copacabana e Corcovado. Sem retoques, o cineasta projetou nas telas a vida nos morros cariocas, bem como lugar ocupado pelos favelados na sociedade da época. O cineasta Nelson Pereira dos Santos denunciou a realidade de um Brasil pobre e violento, marcado por profundas desigualdades sociais. Um discurso ausente dos filmes brasileiros até então. Durante o filme, o deputado menciona que está no Rio de Janeiro para se encontrar com o ministro. Isso porque o filme foi lançado em 1955. Nesta época, o Rio de Janeiro era a capital do Brasil. Já em 1960, seria transferida para Brasília. O filme ficou meses retido pela polícia do Rio de Janeiro, então chefiada pelo coronel Geraldo Menezes Cortes. A justificativa oficial para a censura da obra foi a de que, no Rio de Janeiro, a sensação térmica nunca teria atingido os 40 graus do título do filme. Os motivos reais, entretanto, estavam na forma como o filme retratava a desigualdade social na cidade e abordava a cultura popular brasileira. A censura de Rio 40 Graus virou notícia em todo o Brasil, gerando uma campanha pela liberação do filme, que afinal foi lançado em 1955. Depois de todo o escândalo envolvendo Rio 40 Graus, o filme foi lançado em Porto Alegre, São Paulo, Belo Horizonte e Rio de Janeiro, em grande circuito, e foi um estouro de bilheteria. Além disso, ecoou entre os jovens intelectuais brasileiros, que se entusiasmaram com as inovações estéticas e temáticas do filme, tidas como precursoras do movimento do cinema novo. Na época, o então jovem crítico de cinema baiano, o Glauber Rocha, estava entre as pessoas que se interessavam por Nelson Pereira dos Santos e acabou indo ao Rio de Janeiro com a intenção de trabalhar com Nelson Pereira dos Santos. De fato, Glauber Rocha tornou-se assistente de direção de Nelson Pereira dos Santos no seu longa seguinte, Rio Zona Norte, que foi o filme lançado em 1957. O filme conta a história do sambista Espírito de Luz, interpretado por Grande Otelo, tendo sido livremente inspirado na vida de Zé Cat, que também compôs a trilha sonora.
Em retribuição, Nelson Pereira dos Santos montou o filme Barravento, filme lançado em 1962. Primeiro longa-metragem na carreira de Glauber Rocha. Rio 40 Graus e Rio Zona Norte são considerados filmes de importância basilar para o cinema novo, tendo realizado ambas as películas e participado da estreia de Glauber Rocha no longa-metragem. Nelson Pereira dos Santos rapidamente passou a ser visto como uma espécie de figura paterna entre os diretores cinema novistas. Ainda durante o filme Rio 40 Graus, um time de futebol chamado Mengo é mencionado várias vezes durante o filme, embora geralmente seja uma abreviação do time Flamengo. Os uniformes retratados durante o filme não são nem um pouco semelhante ao que era o uniforme do Flamengo na época. Bom, e se você tem preconceito em relação ao cinema brasileiro, se você acha que cinema brasileiro se resume àqueles filmes produzidos pela Rede Globo, ou aquelas comédias românticas, bom, esse filme aqui, Rio 40 Graus, é uma ótima oportunidade para você mudar de opinião. E esse filme está disponível na Netflix, na Globoplay e também no Amazon Prime Video. Mas ele também tá disponível grátis aqui no YouTube. Caso você se interesse, bom, fica ao seu dispor, tá?